vitória aí. Estamos na Série A e o Corinthians se fudeu. Eu quero que o Flamengo se lasque! Não dá pra ir seco. Arthur, na primeira trave, a bola bem desviada pra trás! Gol! Fica Paulo Souza! Fica Paulo Souza! Fica Paulo Souza! Fala galera do canal Anti-Flagambá, está começando mais um vídeo aqui no canal para a gente zoar a mulambada no dia de hoje. Ontem foi o dia da gambazada e hoje foi o dia da mulambada. Que rodada perfeita, meus amigos de todos os clubes. As duas bostas do futebol brasileiro perdeu nessa rodada. Comemora aí, anti-flamenguista e anti-gambá. Coloca a sua opinião aí, a sua risada aí nos comentários. O Red Bull Bragantino afundou o Flamengo na crise no dia de hoje e ganhou do Flamengo de 1 a 0 lá na casa do Red Bull Bragantino. E a torcida do Red Bull representou, hein? Fica, Paulo Souza! Tem que ficar, Paulo Souza. Você está fazendo um excelente trabalho no comando do Flamengo e tem que ter continuidade aí nesse grande trabalho na frente do Flamengo. Cadê o malvadão? Cadê os mulambos aqui nos comentários? Cadê aquele time que iria ganhar tudo? Cadê o malvadão? Não é assim que eles chamam o Flamengo, de malvadão? Esse malvadão aí tá só no cheirinho, hein? Que coisa boa! Como é bom ver a bosta do Flamengo perder! Fica Paulo Souza! Coloca aí a sua opinião, a sua risada, que essa rodada foi deliciosa. Gambá perdendo e a mulambada perdendo.